vai referir uma opção do presidente do núcleo do governo do bairro, da Liga dos Correntes, senhor deputado da Nova. Da Assembleia Municipal de Presentes das Freguesias, Srs. Presentes do Núcleo da Avenida, Srs. Combatentes das Forças Armadas, minhas senhoras e meus senhores, permitam-me que comece por fazer alguns agradecimentos individuais. Desde logo ao Sr. Presidente da Câmara pela cedência dessa sala que faz de conselho. Graças à organização deste evento, os novos e indicados patrióticos, que hoje parece pequena. Agradeço igualmente a sua disponibilidade para proceder a esta sessão de hoje. Não posso deixar de referir que, em presença do nosso Presidente, Sr. João Silva Rodrigues, a colaboração prestada para esta Câmara Municipal à Liga dos Combatentes através do Núcleo do Primeiro Bairro, colaborando nos diversos eventos que este tem promovido e um protocolo celebrado com a RBFED, para que fosse possível usufruir do edifício da Estação de Comunhão de Ferro, onde está aqui instalada a nossa sede. Quero agradecer também a presença e a disponibilidade do Sr. Presidente da Assembleia do Tribunal dos Simões, que nos honra com a sua presença nesta cerimónia de grande significado para o Conselho. Ao Sr. Presidente da Direção Central, Presidente-Geral Chico Rodrigues, quero dizer aos senhores combatentes, autoridades, representantes das diversas associações, por quem honrarem os meus combatentes, hoje convidados, com a presença de vossas excelências. Uma reverência gratidão à Força Militar aqui presente, que nos considera organizado a esta cerimónia. Minhas senhoras e meus senhores, decorre este ano, 2011, o 50º aniversário da inclusão da guerra do Ultramar. Todos sabemos, a nossa geração, principalmente, quantos sacrifícios e quantos traumas fizeram aqueles que tiveram, por uma questão de honra e de dever patriótico, de empunhar as armas e enfrentar a morte, lutando ao serviço da pátria. Foram muitos os que interromperam os seus estudos, que abandonaram as terras que caminhavam pelo sol, e quiseram fechar em tempo oportuno. Por isso, promoveu esta sessão de solene e apelou todos os esforços, junto do Ministério da Defesa Nacional, da Direção de Justiça e Disciplina, do Arquivo Geral do Ministério da Direção Pessoal, Comando de Logística das Oficinas Gerais de Departamento e Intervenção da Direção Central da Liga, para que fosse agilizada a entrega de 50 medalhas, atempadamente, para podermos hoje fazer a sua imposição simbolicamente a 50 ex-combatentes. Aqueles sócios que já apresentaram, mas que não foi ainda entregue, e aqueles que apenas o puderam fazer, será também posta em cerimónia pública, oportunamente. Aos combatentes hoje aqui condecorados, quero dirigir duas palavras. Uma primeira, a preço do reconhecimento público. Outra, para vos felicitar, dizer-vos que esta medalha, que hoje vos vai ser imposta, mais do que o seu valor material, ela significa um exemplo de escola de vida e de patriotismo. E deverá constituir para vocês uma honra e um exemplo a lembrar aos senhores. Também as vossas famílias foram exemplos de sofrimento. A elas, por favor, também muito deve. A minha palavra de saudação para todos os vossos familiares. Combatentes, o vosso sacrifício não foi em vão. Através da vossa ação, por terra da África, abrimos as estradas, construímos pontos e edifícios, alargámos os horizontes da educação e da saúde, construímos os acessos à liberdade. E, acima de tudo, espalhou-se a nossa língua e a nossa comunidade com Portugal.